E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui falar com vocês sobre um produto labial. Eu sou apaixonado por produtos labiais. Eu amo. Atualmente, comprei esse Carmed de ácido hialurônico, que dizem que conforme o tempo você vai usando, ele dá uma aumentadinha de leve assim, no lábio, que ele é um tratamento, então como tem ácido hialurônico, vai absorvendo. Então é isso, tá aí, outro dia eu tô usando já faz um tempo, eu uso todos os dias, porque assim, minha pele, ela é muito seca, eu sou viciada. Então vamos lá. Ele é branquinho, transparente, né? Amarelinho, transparente, ó. Aí. Paguei R$15. Paguei numa promoção. Normalmente ele custa uns R$30. R$30, R$28. Vai custar. Ele vem com vitamina E, ele é um reaparador labial hidratante, tem 10 gramas. Além de deixá-los volumosos e preenchidos. Então, assim, no tratamento ele é pra deixar volumoso mesmo, os lábios. Então, você passa. Ele é pra dar um voluminho. E é isso, gente, tô amando, não tem muito o que dizer de produtos assim. É incrível, Carmed aí, ainda tem o da Fini, quero comprar o Carmed Fini. Tô todo mundo aí correndo atrás pra comprar. Gente, eu amo produto labial. Esse daqui é sensacional. Deixa a pele. Não é pegajoso, ele é bem fininho. Bem fininho mesmo. E é isso. Pra mim funciona. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui se vocês já usaram. Qual a diferença? Se vocês já sentiram a diferença usando Carmed de ácido hialurônico. E é isso, gente. Um grande beijo. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Vive louco, ignorando me te mostraré lo que te perdé. Vive destino que meu corpo te agradasse, que te gusta mi movimento. Su deseo es ver mi mojada, que es lo que más me gusta de mí.